sabia, pô. O Fast veio me focar, mano. Meu irmão foi escombado. É, se alguém me achar. Se prepara pra pegar o Fish, prepara pra pegar o Fish. Tá todo mundo aqui, relaxa. Vai todo mundo numa direção? Esse Fast não tá lagado, não. Ô, Norman, velho, sai, mano. Oh. Caralho, o Thiago tá me tirando. Foca o Norman, foca o Norman. Ai, caralho. Pega o Fish. Tira o Thiago, tira o Thiago. Vai, galera. Calma aí, mano. Para de dar soco. Calça, capacete, peguei calça, capacete. Peguei calça e capacete. Peguei calça e capacete. Boa, meu irmão. Nossa, abriu um bolso. Quem quer minha calça de iron e meu capacete de iron? Quem quer? Bora, vou pagar um. Caralho, então a gente se deu bem pra porra, velho. Mano, eu sou quase inútil. Já pegaram enchante? Branca, eu preciso da enchante. Branca, eu preciso da enchante. Alguém quer fazer? Tá enquanto, Branca? Eu já tô. É, o biscoito pegou. Biscoito, é enchante, biscoito. Daqui, eu tô aqui. Tô atrás de você. Vai rápido, pega enchante. Não, relaxa. Aqui. Ó, a dica, foca o louco. O louco tá nem no fixo. Beleza, já usei. Pode pegar aí, biscoito. Não, pega eu tô aqui com festa. Eu não tenho mais espaço nenhum. Tá dois, mais rápido. Nem eu posso, eu não tenho espaço nenhum, cara. Vou ficar com enchente na mão, porra. Tá, daqui. Ô, gente, toma. Oi, tô aqui. Os caras tão brigando ali pra encontrar essas coisas. Pegar esse fé. Vou pegar um Norma. Branquinha, pega apenas. Pronto, aqui, Thiago. Ó, os caras já caíram no buraco aí, Eu tô com o Norma aqui. Trapei. Eu tô com Norma aqui, o Norma vai querer ajudar. Eu tô com Norma aqui. Vou tentar pegar. Bota água. Será que eu tento tentar com experiência? Tenta. Saiu. Tenta. O Norma correu. Ó a Thiago aqui, ó. Ó o Fox ali, Eu tô com a Thiago. Atrás de você, o Tom. Ajuda aqui, Branca. Cheguei. Tacaram o poção. Nossa, aqui. Eu, eu tô aqui dentro do buraco, biscoito. Desce aqui, biscoito, rápido. Calma aí. O Norma. Eu derrubei. Ele dropou o recreto. 2v1, a Branca tá tomando 2v1. A Branca tá tomando 2v1 aqui no buraco, mano. 3v1. Tá 3 pessoas aqui no buraco, cara. Fechei o tom. Boa. Só foca. Eu tô focando aí, Thiago. Ah, viado, eu vou só com 2 de. Foca o Norma. Fudeu. Trapei. Vai. Tô chegando. Ajuda aqui com o Thiago. O louco chegou em mim. Então tá aqui. Oh, pronto, vou subir aqui da caverna. Alguém tem bagulho pra mim ou não? Vai na arma. Então. Porra, a arma de toque. Eita, eu dei errado. Ah, eu vou com a mini da barra, eu vou ficar dando mini fish, mano. Eu vou ficar dando mini fish. Ô, Lucara, a gente precisa de você. Biscoito, me ajuda com o Thiago, biscoito. Eu só ativar o armor de status aqui. Ah, o Tom. Foca aí. O Norma tá correndo. Eu, indesejado. Agora eu vou chegar, mano. Daí não vai ter mais um. Spop! É. Ajuda um Fox, ajuda um Fox. Vocês querem ficar todo mini fish agora vai de pra ele? Pega essa lava, pega essa lava. Já peguei. Fica com a tela mini fish, tem que ajudar a gente. Vai, Lucario! O Fox tá sendo focado com o Thiago. Tô indo pra ele. O Norma tá indo. Boa. Foca o Tom. Indesejado é nosso, né? O Hackster já tá focando junto comigo. Quebrou o capacete do Thiago. É. Boa. O Hackster focou junto com o Tom aqui comigo. Alguém me ajuda já? Aí, caralho. Tô chegando. Lucario, eu preciso da sua ajuda, Lucario. Tô chegando, joguei o Hackshake na lava, Joguei o Thiago na lava. Ele pegou minha lava. Eu tô focando no Thiago. Nossa, é muita gente focando em Thiago. Tá todo mundo no buraco, Lucario. Cadê tu? Bora geral, gangue. Eu tô sendo focada pelo. Aqui, ó, o biscoito, me ajuda aqui, com o Norma. Eu tô focando no Thiago. O Hackshake tá me focando os três aqui em mim, mano. Já tô aqui. Quebrou o peitoral do Thiago. Cadê o Lucario? Olha aqui, ele tá focando os três, velho. Caralho, quanto cara, velho. Tô chegando. Rápido, Lucario, me ajuda, Lucario. Eu tô sendo focado por dois. Dois, Lucario. 2-1. Lucario, rápido, 2-1. Cheguei. Aí fecha. Sai dessa trap aí, mano. Ô, Lucario, tá me focando. Ah, tá. Eu não sei que tá mais cheio. Aí fecha esses aqui, hein, cara. Não tem isso.
Aí, tô focando o louco, tô focando o louco. A effect não é do ponto, não. Manda o louco, mata o louco, mata o louco. Norma. Mata o louco, mata o louco, mata o louco. Nossa, tá me tremendo, velho. Nossa. Mano, minha espada, eu só tenho uma espada. Eu só tenho uma espada só, galera. Só tenho uma espada. Mata o louco, mata o louco, mata o louco. Eu vou craftar uma pra você aqui em cima, beleza? Alguém tem lava? Beleza. Foca o Thiago, Spock. Acaba, bota uma coisa. Relaxa. Eu economizo. Tá. Relaxa. Não tá querendo me entrar. Só foca o Thiago aqui comigo, Spock. Eu vou focar o local gamer pra gente pegar vantagem. Ninguém morre. Quase fui trapado. Pô, que você já tá pegando madeira ali, louco. Cuidado, calça. Já era. Tô foca. Peraí, calça. Quem é esse louco? O louco game tá aqui em cima. O louco game tá lá aqui em cima. Vou ficar ele. Spock, preciso correr junto com você, Spock. Alguém me tira o tom de cima de mim pra mim poder... Boa, Spock. Sobe, Spock. Rapidão. Tamo. Beleza. Ô, Fox, eu vou dropar uma espada. Eu preciso. Valeu. Vou dropar, dropei atrás de você, do seu lado. Cadê? Lucario, porra! Vem em mim sem querer, pô. Louco tá aqui, geral nele. Cheguei. Foca. Foca no louco. Matamos. 3-1, vou morrer. Cadê você? Lucario. Ajuda o Lucario. É assim mesmo, tio. Vai, eu tô focando o Tom. Aí, o Thiago tá me focando. Foca aqui, biscoito. Foca. Vai. Boa. Só foca. Thiago tá atrapado. Ele vai sair. Boa. Tom tá sem peito. Rita. Vai. Vai, biscoito. Alguém tem lava? Ele se tampou. Eu preciso. Ele pegou minha lava, o Norma. Botaram na lava e o cara da... Repulsão. Agora não, eu tô voltando aqui sozinho com o Hackstation. Dois. Fox, você tem espadinha? Não. Eu tô indo, Branca. Atrás, aqui. Oi. Peguei. Pronto. Atrás. Cavei pra baixo. Oi. Me ajuda aqui no fish, mano. Tô no fish. Tô indo. Fist? Aqui. Tô aqui, Branca. Vira aqui. Cabe desses, cara. Pesado. Mano, a gente tá. Eu tô focando no Norma. Quebrei a bota do Norma. Peguei o balde do. Vai, Lucario. Pega alguém ali atrás. Peguei. Só vai, Fox. Só vai. Tô fazendo nem hit. Pior que eu não tenho muito. Beleza. Tampa na frente. Ah. Derrubei o Norma. Matou. Não matou. Ai, velho. Deu. Vai. Vai. Só vai. Focar 2-1 no Norma. Vai. 2-1. Eu tô fazendo 2-1 no Miner. Vai. Vai, só foca. Foca, Lucario. Quebra o peito. Tô dando rape no Tom. Não deixa ele correr, Lucario. Tô dando rape, tio. Não fala essas porra, pelo amor de Deus, velho. Você é do meu time. Não fica falando, tô dando rape. Tô dando rape. Tá bom. Odeio essa palavra. O Hackstation tá correndo, velho. Nossa, que bosta. Tem o Amityago também tá correndo, velho. Eu vou craftar. Ele vai correr. Puta! Peguei a água dele. Já era. Acabou. Vai. GG. Acabou por nada. Já era. Não tem mais calça nem mais porra nenhuma. Já era. Porra, passou um carro de funk aqui. É sério isso? Puta, chegou outro. Foda-se. Caralho, chegou o Thiago, chegou 3 aqui, galera. 3. Três. Galera, chegou 3 aqui. Calma. Eu tô focando no Norma. Eu tô atrás do Norma aqui. Vem na ravina, bora focar o Thiago que tá. Peguei a água dele. Peguei a água do Norma. Matei. Tá, você tá tomando 2-1 aí? Calma aí, eu preciso. Puta. Vai, bota na lavinha. Eu tô sem espaço pra sopa.
Calma aí. Tá, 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 deixa na lava. Tô me organizando, Branca. Tanca aí, tanca aí. Eu tenho uma coisa na lava. Tô indo, tô indo, tô indo, tô indo. Tô indo. Vai, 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 vai. Foca, meu cara. Foca! Foca! Vai, Lucario. Vai, sai daí, Lucario. Foca, joguei na lava, vai, vai. Ai, Lucario, o que que é isso? Tá maluco? Calma aí, Lucario, deixa eu pegar a lava. Peguei. Vai, Lucario. Vai, Lucario. Vai, Lucario. Sai daí. Mata, mata, mata. Vai morrer, morreu. Não tem como. Tranca. Morreu, morreu. Tranca. Não tem como, morreu. Morreu, morreu. Trapa, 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 trapa. Vai, vai, vai. Não tem bloco. Eu tenho. Pô, Thiago, para de correr. Joga ele no canto, joga ele no canto. Vai. No campo, mano? Já era, mano, já era Rakuzetion. Nego tanca. Não é Rakuzetion, é Rakustation. Ai, foda-se, mano, eu tinha meu peru. Tô brincando. Caralho, gente, vocês estão quebrando a armadura de si próprio, velho? Que porra é essa? Os pares. Eu tô sem arma reserva. Oi, Thiago, tá sem recreio. Sério, tá, eu tô sem reserva, tô sem reserva. Ai, ô, o Faster aqui, mano. Tá, não, não tapou, não. Trapou onde? O Tom tá desesperado. Esse cara tanca tanto, velho. Ai, velho, tô irritando tu, Spaw, porra. Só vai, Insani. Ah, vai vazar, vai vazar, vai vazar. Puta, velho. Sai por cima aqui. Porra, tô sem bloco. Eu tenho tudo menos bloco, velho. Puta, Thiago, que para. Pariu. Trapei, meu inventário tá como? Trapei, Spop, vem. Pulei. Eu acho que ele não sai agora. Botei, eu tô pegando outro cara aqui. Eu coloquei, porra. Ah, cara, o Tom tá correndo. Uhum. Alguém tira. Eu posso irritar? Posso irritar? Como é? O Thiago tá fazendo recrash. Só fica tancando, ele tá sem nada, ele tá sem nada, ele tá sem nada. Eu tô batendo nele, você não tá batendo em mim. Ah, eu tô batendo nele. Pega água, pega água, pega água. Eu vou matar esse louco aí. Mano, o Thiago corre muito, velho. Bom, quebrou, quebrou tudo, quebrou tudo. Não duvido. Não, mas ele tá correndo desde a partida que eu... Não, ele tá correndo desde a... Matamos, boa. Pronto, matei, boa. Matei. Nossa, ele foi no posto. Eu sou o primeiro cara a morrer, velho. O cara, boa, pega, cara. É o cara pega first blood de mim, velho. Sem dizer. Mano, é só você aprender a chegar com calma. Ah, opa! Biscoito correndo. Depois de cadê esse arrombado? Cadê o Tom? Vai, nossa, cerca ele, cerca ele, cerca ele. Joga ele pra lá. Daqui ele não vai só correr. Vai, só vai, só daqui vai. Já era, acabou pro Tom. Já era, morreu. Morreu. Acabou. Morreu. Ai, ai, não, não, não! Morri! Ah, mentira. Nossa, como eu não fiz MLG, what the fuck, mano? Agora mata o Tom, pô, tem Dima ali em cima. Tem Dima ali em cima, tem Dima ali em cima, galera. Tem Dima, full Dima ali. É meu peito. Não, é a calça aí, eu não é MLG, então eu tô susto. Mano. Moleque correr, velho. Mano, parecia os patetas. Sei lá, mano. Mano, eu pulei, eu falei, mentira. Não, eu só vi. Não. GG. Aleluia. GG. Aleluia. Isso, muito otário, você vai se matar, eu vou morrer mesmo, eu vou postar mesmo assim, foda-se. Resistor.